Olá! Começa agora o Notícias da Câmara desta quinta-feira, dia 3 de dezembro. E a AGN, Agência de Fomento do Rio Grande do Norte, suspendeu a partir de hoje os atendimentos presenciais até o dia 11 de dezembro. O motivo é devido a 10 funcionários confirmados com a COVID-19. Segundo a AGN, esses profissionais infectados prestam serviços administrativos e não têm qualquer contato com o público. O atendimento agora será apenas remoto, de segunda a sexta, das 8 da manhã às 4 horas da tarde. Para microcrédito, pode ligar para o telefone 996071360 ou mandar e-mail para micro@agn para atendimentos relacionados à agricultura familiar, procultura e fungetor, o contato pode ser feito pelos telefones 991361897 1897 ou 9 0700 ou ainda pelo e-mail gerop.agnrn.com.br. Ontem anunciamos a suspensão dos atendimentos presenciais no Natal Prévio e hoje da AGN, também pelo mesmo motivo, o grande número de funcionários infectados pelo novo coronavírus. E a Prefeitura de Caicó recomendou a suspensão de shows e eventos de grande porte já autorizados para serem realizados na cidade. Thaís Baracho tem mais informações. O um decreto publicado pela Prefeitura de Caicó faz parte de um conjunto de medidas para a contenção da pandemia do novo coronavírus. No documento, o município afirma que irá suspender as autorizações para shows e eventos de grande porte na cidade, pelo menos até o dia 8 de dezembro, data marcada para a reunião do Comitê Científico de Enfrentamento à Covid-19 da cidade. O objetivo da ação é evitar aglomerações desordenadas de pessoas. A recomendação foi direcionada aos promotores de eventos que devem evitar a realização de grandes shows até que o município atinja indicadores mais seguros. Os empresários das festas já autorizadas que não atenderem à recomendação realizando os eventos, a prefeitura de Caicó afirma que o responsável deve seguir fielmente o protocolo endereçado e aprovado pela municipalidade, mas determinou que a capacidade de pessoas no local do evento seja reduzida em 50%. Thaís Baracho, de volta ao estúdio. E ainda sobre o assunto, o Instituto de Medicina Tropical da UFRN registrou o aumento do número de resultados positivos em testes de Covid-19 realizados em novembro. De acordo com o IMT, a quantidade se aproxima dos meses de pico da doença no estado. Em julho, foram realizados 3.579 testes que deram positivo. 1.990 em agosto, 1.190 em setembro, 808 em outubro e 2.785 em novembro. Veja agora os dados mais recentes divulgados pela CESAP, a Secretaria Estadual de Saúde Pública do novo coronavírus no Rio Grande do Norte. Ao todo já são 96.681 casos confirmados. 41.897 casos suspeitos e 233.379 descartados. O Estado já soma 2.704 mortes confirmadas, 709 descartadas e outras 396 em investigação. Quanto à ocupação dos leitos, 317 pacientes estão internados, 171 no serviço público, destes, 95 em leitos clínicos, 38 no semi-intensivo e 38 em UTIs. Na rede privada, são 146 pacientes internados, sendo 59 em leitos clínicos, 8 no semi-intensivo e 79 em UTIs. E nessa época do ano é registrado um aumento no número de ocorrências para capturar enxames de abelhas. O alerta do Corpo de Bombeiros é para não fazer isso sozinho, evitando assim um possível ataque desses insetos. Em menos de 24 horas, o Corpo de Bombeiros recebeu 13 pedidos de retirada de enxames de abelhas. Os casos foram registrados em Natal, Parnamirim, Macaíba e Monte Alegre. As ocorrências representam o dobro de chamados desse tipo registrados por dia e que nessa época do ano são mais comuns. Esse aumento se repete ano a ano e principalmente está atrelado ao clima. Quente, seco, as abelhas procuram alimentos em outros locais e principalmente por conta da reprodução delas. Durante o período de reprodução das abelhas, de agosto a fevereiro, aumenta em até três vezes o perigo de ataques. De setembro a novembro deste ano, os bombeiros registraram quase mil chamados. O que equivale a praticamente metade do número total de ocorrências durante todo o ano aqui no estado. Por ano, a corporação chega a contabilizar cerca de 2 mil atendimentos em todo o Rio Grande do Norte. Destes, 1.500 só na Grande Natal. Para suprir a demanda, o Corpo de Bombeiros conta com o um aumento do efetivo para a retirada correta do enxame. Por conta desse aumento nesse período do ano, o Corpo de Bombeiros. Participa da Operação Abraça o Meio Ambiente, a Operação AMA, juntamente com outros órgãos de proteção ambiental. No caso, CIPAM e o IDEMA, a gente trabalha conjuntamente e aonde a gente reforça. O Nosso efetivo através de viaturas e militares trabalhando na folga para que a gente possa atender a essa demanda da população. O Corpo de Bombeiros alerta que a retirada dos enxames envolve riscos, por isso não deve ser feita pela população que ainda deve seguir algumas dicas. Evitar fazer esse serviço por conta própria justamente para não colocar em risco a sua integridade física. Acionar 193 o quanto antes para que o bombeiro agende essa, essa ocorrência e vá o quanto antes. Evitar é, animais domésticos próximo a essas colmeias, em caso que seja ataque de, de abelha, retirar o quanto antes o ferrão, se não conseguir tirar em casa, ir para um posto de saúde, fazer essa retirada, tentar evitar barulhos próximos a elas. Já que elas são atraídas. Os táxis de Natal já estão autorizados à cobrança da bandeira 2 durante todo o mês de dezembro. Luísa Mendes. O uso da bandeira 2 nas viagens de táxi já é uma ação tradicional durante o mês de dezembro. Segundo a portaria da Secretaria de Mobilidade Urbana de Natal, o aumento representa uma espécie de décimo terceiro para os motoristas de táxis. Segundo o último reajuste das tarifas de táxi de Natal, a bandeira 1 custa R$ 2,56. A bandeira 2, R$ 3,56. Já a hora parada custa R$ reais E a bandeirada é de R$ 4,85. Luísa Mendes, de volta para o estúdio. Vamos agora aos assuntos do Legislativo. Veja os destaques da sessão ordinária desta quinta-feira. O projeto de lei que institui a campanha de combate ao câncer de pele é de autoria da vereadora Nina Souza e foi aprovado em segunda discussão. Segundo a parlamentar, a matéria atende à solicitação de um grupo de dermatologistas preocupado com o aumento do número de casos da doença em Natal. Os dados que eles apresentam, os médicos dermatologistas aqui em Natal, uma cidade que a grande maioria dos dias ela é de sol, então não é só você chegar e fazer uma campanha pontual no verão, no mês de janeiro, não. Você tem que ter um trabalho constante, permanente, de combate ao câncer de pele. Para garantir uma melhor qualidade do asfalto das ruas e avenidas de Natal, o vereador Preto Aquino criou um projeto de lei que estabelece uma programação regular e criteriosa de manutenção do asfalto, assim como um prazo máximo para que ocorra a correção nas vias públicas. A matéria foi aprovada em segunda discussão. Tem anel viário que é feito a recuperação por parte da Secretaria, e o asfalto é de péssima qualidade, não chega sequer a passar pelo primeiro inverno, como a gente diz, o primeiro teste, e já automaticamente vai se abrindo novamente, causando um grande transtorno na nossa cidade. Então as empresas têm que ter um prazo de validade e tem que ter a manutenção do anel viário da nossa cidade na sua recuperação. Outro projeto aprovado na manhã desta quinta-feira foi de autoria do vereador Chagas Catarino, que autoriza o Poder Executivo a distribuir máscaras e álcool gel para pessoas do grupo de risco em caso de doenças infectocontagiosas. Projeto importante né, para as famílias de baixa renda, as famílias que são de alto risco, para o município é, distribuir gratuitamente máscara, álcool gel, insumos é, que combatem a Covid-19. A programação do Natal em Natal vai contar com o tradicional Encontro de Corais da cidade. Esse ano, devido à pandemia, o evento acontece de forma virtual durante os quatro dias de apresentações. As vozes unidas de forma presencial agora se complementarão pelas janelas da sala virtual. A nova forma de apresentação garante o isolamento de cada coralista durante a pandemia do novo coronavírus e mostra a capacidade que a arte tem de se reinventar. É assim, de forma virtual, que serão realizados o 26º Encontro de Corais da Cidade do Natal e o 18º Encontro Nacional de Coros em Natal, em Conate, como parte da programação do Natal em Natal deste ano. Não poderiam de forma nenhuma fazer esse trabalho. Presencialmente, por ser um evento de grande porte. Então, foi a única forma que encontramos, foi fazê-lo de forma virtual. Um evento que já vem há 25 anos acontecendo. Ao invés da tradicional apresentação no SEMURI, Centro Municipal de Referência em Educação, o evento será totalmente online em 2020. Ao todo, 37 corais nacionais e internacionais participarão nos dias 5, 8, 10 e 12 de dezembro do evento, promovido pela Prefeitura de Natal e realizado pela Secretaria Municipal de Educação. As apresentações serão transmitidas sempre às 8 horas da noite pelo canal oficial www.youtube.com.br. natalprefeitura O nosso diferencial do Encontro de Coragem de Natal é que nós é, convidamos corais, que, que só corais que tem um trabalho feito virtualmente. Nós temos sete corais aqui, 30 de, de, outra, de outras cidades né, brasileiras. Desde o norte até o sul e de dois países, da Venezuela e Argentina. Mas esse trabalho virtual, ele é muito interessante porque para quem acha que é só, né, a gente só vai ver as janelinhas, mas tem uns trabalhos bem interessantes feitos, mesmo feitos, sendo feito dessa forma, eles foram muito criativos. Vamos agora ao nosso giro de notícias. CMINAT, comissão aprova mensagens do executivo com foco na habitação e turismo de Natal. G1RN, COVID-19. Prefeitura de Caicó suspende autorizações para novos shows e eventos, aumenta fiscalização e avalia medidas mais rígidas. Tribuna do Norte, região Oeste está perto de 80% de ocupação de leitos da UTI-Covid. Agora RN, Rio Grande do Norte, tem quase 3 mil casos de dengue confirmados em 2020. Grande ponto, pesquisadores da UFRN apontam alta da Covid, mas ainda em cenário de controle. Bom, eu me despeço por aqui. Até a próxima edição.